Saudações, pessoal, muito bom, boa tarde. Estamos aqui com o Marão da Gescap, tá na Albina. E aí, Marão? É isso aí, Mugu, vamos acelerar um pouquinho na sua Hornetona. Fiquei sabendo que você fez algumas alterações além do escapamento. Eu tô curioso para ver como é que ficou a performance da sua moto. Vamos lá? Legal, galera. Escapamento novo aí, Evo Titânio. Vamos lá, Marão vai tocar o terror aí. Isso aí, galera. Forte abraço aí, valeu.